já conheço essa lenda por tempos estive a te observar. Cada tentativa de escapar da morte que você podia alcançar. Eu estava lá, eu pude ver. Sua arrogância é o que te fará ceder. Você nunca teme a morte, isso é um fato interessante. Pena que não é isso que estou vendo aqui nesse instante. O pobre gato de botas hoje vai bater as botas. A sua última vida não irá mais adiante. Ora, você pode me dar um autógrafo? Eu peço por gentileza de você assine aqui. Everyone think you can make me, at least you try. The blood drip in your head, I like it, the smell of fear. Qual é o problema, gatinho? Você tá com medo? Isso que eu adoro, ver seu desespero. É assim que eu gosto. Quando você vê a sua vida passando diante dos seus olhos. Então pode tentar fugir, vou te alcançar no fim. Sinto o cheiro de medo aqui, ele é fenômeno. Então cê corre, corre, hoje não é seu dia de sorte. Já que escapar não pode, cê tá diante da morte. A cada vida perdida só me alimenta do seu desespero. A sua lenda um dia que termina com o tempo e o verdadeiro pesadelo. Assovio sua pele ouriçada, o rosto da morticida. Hoje sua história se acaba, esse é o fim da sua última vida. Sua pele se arrepiando, seu medo opressivo. O tempo tá acabando, cê sabe qual é seu destino. Então pegue sua espada e venha lutar comigo. Corre, corre, gatito, pois sua vida tá em perigo. Seu plano de recuperá-las é falho. Ficando na espreita recebe o trabalho. Cadê aquela lenda, cadê aquele gato que se arriscava e não era um fracasso? Que dava risada na cara da morte. Olha que ironia, você não tá rindo. Se encontra desprezível, agora veja. Hoje a sua lenda se encontra fugindo, perdido. Destrui sua confiança em segundo. No meio do combate ridículo, suas 9 vidas são absurdo. Eu sempre estive com você. Cada morte frívola, cada alma perdida, cada fim de sua vida. Então quem que está rindo agora? Acabou a sua sorte, finalmente entendeu quem sou. O caçador hoje é a morte. Quinto acabarmos com a sua última vida. É o final da perseguição. Você chegou ao fim da luta. O que você vai fazer agora? Vai fugir como um covarde? Ou vai erguer a sua espada e me enfrentar no combate? Foi bastante maravilhoso, só que agora se encerra. Gato de botas, hoje é o fim da sua era. Então pode tentar fugir, vou te alcançar no fim. Sinto o cheiro de medo aqui, ele é fenômeno. Então cê corre, corre, hoje não é seu dia de sorte. Já que escapar não pode, cê tá diante da morte. A cada vida perdida só me alimenta do seu desespero. A sua lenda um dia que termina com o tempo e o verdadeiro pesadelo. Assovio sua pele ouriçada, o rosto da morticida. Hoje sua história se acaba, esse é o fim da sua última vida. Então pode tentar fugir, vou te alcançar no firme. Sinto o cheiro de medo aqui, e ele é fenomenal. Então cê corre, corre, hoje não é seu dia de sorte. Já que escapar não pode, cê tá diante da morte. A cada vida perdida só me alimenta do seu desespero. A sua lenda um dia que termina com o tempo e o verdadeiro pesadelo. Assovio sua pele ouriçada, o rosto da morticida. Hoje sua história se acaba.